pois eu sou a Ingrid Gabriele e hoje eu vou estar fazendo para vocês um vídeo desenhando um cachorro quente. E se vocês gostarem, deixa seu like, se inscreve no canal, ativa o sininho aqui embaixo para receber todas as notificações. Então, se você quer aprender a desenhar, você aprende com essas pessoas aí que fazem canal desenhando. Então, se vocês se inscreverem no meu canal e chegar a 11.000 likes, eu vou estar fazendo pra vocês um milkshake. Tá certo? Vamos começar. Voltei. Olha, gente, esse cachorro quente vai ficar bem legal nessa folha aqui, ó. Fazer aquela salsicha que ele tem. Aquele pão, gente. Então, eu já terminei o cachorro quente. Ó, como ele tá legal. Esse pão de baixo está muito feio. Milho. Batata frita. Aquele ketchup bem bom. É aquela maionese. Milho de novo. Ó, gente, como tá ficando. Estão gostando? Deixa aí nos comentários. Estão gostando? Então, vamos colorir. Se não der tempo pra você fazer, você pausa o vídeo, tá bom? Eu vou começar pintando ketchup, gente. Esse vermelho. A maionese vai ser amarelinha. Amarelo. Olha, galera. Eu vou pintar aqui o milho. Milho tem pouco. E a batata frita vai ser laranja.
esse é meu primeiro vídeo, gente. Olha, gente, eu terminei de pintar a salsicha. Agora vamos pro pão. Esse vídeo deve ser bem rápido, porque hoje que eu não vou demorar. Pegar aqui uma borracha. Olha, gente, terminei. Um beijão pra vocês e